Gênesis, capítulo 22. Gênesis, capítulo 22, e o versículo 8. Respondeu Abraão: Deus proverá. Uma palavra forte, bastante conhecida, que Deus com certeza vai falar ao meu e ao teu coração. Como assim, Suzana? Eu não sei o que você está passando ou o que você está enfrentando durante esses dias, essas semanas, posso até dizer, esses últimos anos de sofrimentos, né? Às vezes uma tristeza profunda. Eita, glória a Deus. Mas nesta manhã de domingo, te acalma. Não te preocupa, não. Deus está provendo para você. Eu já quero já iniciar, né, esse momento da palavra, dessa reflexão, com essa palavra para você. Não te preocupa, não. Deus vai providenciar para você tudo aquilo que você necessita. Posso até dizer melhor, não aquilo que você está esperando, mas Deus vai muito além do que você já projetou, do que você, oh glória, já maquinou na sua mente. Deus tem algo maior, maior para a sua vida. Glória a Deus. E Deus resolveu provar a Abraão. Abraão é provado. Abraão faz parte da galeria dos heróis da fé. Um exemplo de fé para as nossas vidas. Em tudo aquilo que nós passamos, que nós estamos vivenciando, podemos aprender com esse guerreiro, Abraão. Ele é conhecido como o pai da fé. Oh, glória! Um Deus tão poderoso que achou por bem de provar a Abraão. E na sua palavra, aqui no versículo 2, diz assim: acrescentou Deus, toma teu filho, teu único filho Isaque, a quem amas, e vai com ele até a terra Moriá. Oferece-o ali em holocausto, sobre um dos montes que eu te mostrarei. Aí o versículo 3 nos diz: levantou-se Abraão de madrugada, e tendo preparado o seu jumento, tomou consigo dois dos seus servos e Isaque seu filho. Achou lenha para o holocausto e foi para o lugar que Deus havia indicado. Oh, glória a Deus! O Senhor via em Abraão qualidades que eram superiores às suas fraquezas. E o patriarca precisava aprender a depender de Deus. As dificuldades e provações fizeram com que Abraão desenvolvesse uma intimidade maior com o Senhor. Abraão já havia experimentado alguns momentos de frustrações, de tristezas, que lhe fizeram avaliar melhor suas decisões para com Deus, no limite e na capacidade humana. A gente aprende com o Senhor a ter
mais experiência, a ter mais crescimento. Nós aprendemos a crescer espiritualmente falando, é nas provações, é nos dias de dificuldades. A gente reflete mais, a gente se arrepende mais. Eita, glória! A gente para um pouco e pensamos assim, poxa, se eu tivesse a mente que eu tenho hoje, eu não teria feito aquilo lá atrás. A gente começa a refletir. E muitas vezes Deus nos leva ao deserto, a uma prova, é para que nós possamos crescer mesmo espiritualmente e aprender com Ele a ter mais intimidade. Eita, glória! Aleluia! Glória a Jesus! Ao terceiro dia, erguendo Abraão os olhos, viu o lugar de longe. Então disse os seus servos, esperai aqui com o jumento, e eu e o rapaz iremos até lá. E havendo adorado, voltaremos para junto de vós. Tomou Abraão a lenha do holocausto e a colocou sobre Isaque, seu filho. Ele, porém, levava nas mãos o fogo e o cutelo. Assim caminhavam ambos juntos, quando Isaque disse a Abraão, seu pai, meu pai. Respondeu Abraão, eis-me aqui, filho. Perguntou-lhe Isaque, eis o fogo e a lenha, mas onde está o holocausto? O cordeiro para o holocausto. Isaque, ele perguntou ao seu pai, meu pai. Respondeu Abraão, eis-me aqui, meu filho. Perguntou-lhe Isaque, eis o fogo e a lenha, mas onde está o cordeiro? Estava acontecendo algo agora, eu posso dizer, difícil demais para um pai. Eita, glória, ter que sacrificar o seu único filho. Glória, glória a Deus, porque Deus resolve colocar Abraão à prova. E quantas vezes Deus nos coloca à prova para saber se nós iremos ser fiéis a Ele. Para saber como iremos reagir em meio à situação. Eita, glória! Às vezes nos apegamos tanto às coisas desta terra. Eita, glória! Eu vou falar. E fica tão difícil sacrificar. Eita! Da glória, e Deus fala conosco nesta manhã. Sacrifica! Joga fora! Não está te fazendo bem esse sacrifício. E você sabe, porque Deus já está falando com você. Sacrifica. Deus tem te alertado. Deus tem te falado. E às vezes a gente não quer abrir mão, porque nos apegamos tanto. É algo que, eita, que a carne se alegra da próxima. Da laboria. Eita, glória! E às vezes está tão bom, mas Deus diz para você nesta manhã,
sai disso. Larga isso. Você está entendendo que Deus está falando com você? Isso não vai lhe levar a lugar nenhum. Sacrifica, tira, lança fora, enquanto dá tempo ainda. Deus, eu iniciei aqui falando que Deus tem o melhor para você. Deus já tem reservado o melhor para você. E o diabo, muitas vezes, eita, por saber do projeto de Deus, ele vem com algo parecido, que é para nos embaraçar, para nos, sabe, deixar aquela dúvida. Eita, foi Deus, não é de Deus, não. Não é de Deus, não, viu? Meu Deus do céu. E Deus resolveu aqui pedir a Abraão, o seu único filho, a quem ele tanto amava. É sacrifício, não é? É obediência e temor a Deus. Eita glória. Suzana, eu amo Deus, mas para sacrificar assim, eu não ia ter coragem, não. Porque às vezes, como eu falei aqui, a gente tem um carinho tão grande, a gente se apega tanto. Eita glória. Mas Deus diz: não, não, é não, é não. E às vezes a gente só quer ouvir o sim de Deus, o sim, não, eu quero o sim. Quer de todo jeito o sim. Aí às vezes Deus permite alguma situação que é pra gente quebrar a cara mesmo. Eita, meu Deus do céu. Deus não avisou, Deus não disse que não, que não, que não. Mas a gente é teimoso, a gente não quer obedecer, a gente não quer ir pelo caminho que o Senhor mandou a gente ir. A gente só quer fazer o que a gente quer. Parece aqueles burros assim, sabe, que fica... Eita! Não, não vou, eu não quero, eu não... Eita glória! E o Espírito de Deus diz assim pra você: vem por aqui, eu quero você assim. Olha o que eu já tirei de você, já tirei, já afastei. E a gente tá que nem aquele coisa assim, aquele... Eita, aquele animal assim que... Eu vivo na rua dirigindo e tem uns burros assim na rua que é bronca, viu? Pra pessoa que tá guiando os burros, a gente tem que parar o carro. Porque senão a gente derruba tudo. Derruba o burro, derruba quem tá em cima do burro. Porque tem hora que ele não quer obedecer o dono. Aleluia! Glória! E eu tenho que parar, ligar o alerta pra quem tá atrás parar também. Porque tem hora que ele faz: daqui eu não saio, daqui ninguém me tira. E mesmo assim a gente, Deus tá falando com a gente: venha por aqui, eu quero você assim. Eu não quero você com fulano, eu não quero você com Beltrano. Venha por esse caminho aqui. Eita glória! E a gente tá emperrado no meio do caminho, querendo ficar. Não, aqui tá bom, eu quero assim. Não é do seu jeito, não é da sua maneira, é do jeito que papai quer. Aí quando eu paro, ligo o alerta, aí ele com muito cautela assim, o caba, né, que tá ali guiando aquele burro, aí olha pra mim assim, agradece e faz assim com aquelas cordas, né? Eita, balança assim nas cordas. Aí o burro sai. Aí eu posso dizer assim que fração de segundos Deus já me começa a contar uma história, que às vezes nós somos que nem esse burro, só quer fazer o que a gente quer,
só quer ir para onde a gente quer, só quer estar com quem não deve. Eita glória! E muitas vezes temos que sacrificar, tem que sair de cena, deixar alguém dizer que você é diferente, que você é amostrado, que você só quer ser. É melhor levar esse nome de tudo isso aí, do que as pessoas falam, do que estar envolvido com coisas erradas, do que não querer sacrificar, de querer estar no meio. Eita glória! E alguém diz assim: vem pra cá, vai ter isso, vai ter isso. E você aos poucos vai se embaraçando, vai se embaraçando. E quando você abrir os seus olhos, já pode ser tarde demais. Porque Deus tem o melhor pra sua vida. Abraão, me dá o teu filho. Eita, que momento difícil para Abraão ter que abrir mão do que ele amava. Talvez você nessa manhã não queira abrir mão do que você ama, do que a sua carne gosta. Tem coisas que só vão alimentar a tua carne. Tem coisas que só vão satisfazer a tua carne. E o teu espiritual está onde? E o teu espiritual vai ficar onde? Depois que tu alimentar a tua carne, pode ser tarde demais. Eita! E Deus está dizendo para você aqui hoje: sacrifica. Eita glória! Sacrifica. Abre mão. Entrega, entrega, entrega. Eita glória! Porque o melhor de Deus está por vir. Abraão obedeceu a voz do Senhor. Abraão, ele foi obediente. Abraão, eita, ele decidiu obedecer ao Senhor. E você? Decidiu o quê? Você decidiu obedecer a Deus ou obedecer o inimigo? Posso falar assim? Eita glória! Às vezes é necessário a gente abrir mão mesmo, irmão, porque, eita glória, é para o nosso crescimento espiritual. Temos que largar, sabe? Eita glória! Às vezes até nos afastar mesmo. Não é para ser melhor. Você está entendendo o que Deus está falando com você? É se afastar de algumas reuniões que Deus não está presente, de alguns sacrifícios de tolo. Eita glória! Às vezes é necessário a gente sair das patotinhas. A gente sair dos disse-me-disse. Aí de logo assim: fulano tá diferente, ninguém pode falar nada com fulano, fulano não compartilha mais, fulano não tá nem aí mais, fulano não tem mais tempo, fulano já tá besta. Aí de logo isso: e você tá besta, tá metido, que mudou. Não quer dar mais atenção pra ninguém depois disso, depois daquilo. Aí tá assim: ah, não, irmão, é porque às vezes a gente tem que fazer um sacrifício mesmo. A gente tem que se afastar mesmo. A gente tem que abrir mão mesmo. Eita glória! E Deus, ele decidiu provar a Abraão. Depois dessas coisas, pois Deus, Abraão, aprova. E lhe disse, Abraão lhe respondeu: eis-me aqui. Você está preparado para dizer a Deus: eis-me aqui, Senhor? Hã? Eis-me aqui, Senhor. Aí quando Deus te pede alguma coisa: oxi, oxi, Deus, não, isso não. Aí diz assim: eis-me aqui. Aí tá na igreja e fala: diga assim, levanta a mão pra cima e diga: eis-me aqui, Senhor. Aí todo mundo fala: eis-me aqui, Senhor.
Aí se Deus disser assim, vou pedir agora, vou aproveitar a oportunidade, me dá isso aqui teu. Oxe, Deus, isso não. Abre mão, Deus falando com você, abre mão disso aqui. Aí você diz, oxe, Deus, isso não, me peça outra coisa. Uma coisa mais fácil. Uma coisa que estiver ao meu alcance. Eita. Que eu tiver disponível para lhe responder. Para dizer, eis-me aqui por completo. Eita, glória. E tem isso agora? Tem limites para Deus? Não. Deus te quer por completo. Da labória, som da labória, é forte demais aqui, tá entendendo que Deus está falando? Deus não quer nem um pouquinho, nem a metade, Deus quer completo, Deus quer por inteiro. A Bíblia não diz assim, que a boa obra que Deus começou, ele vai aperfeiçoar? Pronto. E por que você quer dar só o começo? Por que você quer dar só o meio? Eita, é um conjunto. É o começo, o meio e o fim. Deus não vai querer só um pedaço. Deus quer por completo. Eita, da labória, que presença. Deus está falando com crentes. Deus está falando comigo. Eu quero você por completo. Da labória, são da labória. Eita! Aí quando o seu filho, Isaac, pergunta a Abraão, meu pai, Abraão respondeu, eis-me aqui, meu filho perguntou, Isaac, és o fogo e a lenha, mas onde está o cordeiro para o holocausto? Respondeu Abraão, Deus proverá. Deus proverá, Abraão! Deus proverá! Foi a resposta de Abraão para o seu filho Isaac. Deus proverá! Para si, meu filho, o cordeiro para o holocausto. E seguiam ambos juntos. Aí no versículo 9, chegaram ao lugar que Deus havia designado. Ali edificou Abraão um altar sobre ele. Dispôs a lenha, amarrou Isaac, seu filho. Imagina um pai ter que oferecer dalário, som dalário, e sacrifício para Deus, o seu único filho. Deitou Isaac no altar, em cima da lenha, e estendendo a mão, tomou o cutelo para imolar o seu filho. Aí no versículo 11, o Senhor nos diz, mas do céu bradou o anjo do Senhor, dizendo, Abraão, Abraão. E ele respondeu, eis-me aqui. Então lhe disse, não atendas a mão sobre o rapaz, e nada lhe faças, pois agora sei que temes a Deus, porquanto não me negaste o teu único filho. Olha que coisa linda, mesmo sabendo que era, olha, irmão, olha, meu Deus do céu, é estreito demais, viu? Porque é um amor, a gente ama os nossos filhos de uma forma tremenda, somos capazes de fazer qualquer coisa por eles, até de dar nossa vida por eles, para ver eles bem. Ei, irmãos, pai é isso. Eu falo pai de verdade, eu falo de mãe de verdade, porque tem gente que só faz botar no mundo, né? Eu falo de mãe que tem responsabilidade, de pai que tem o compromisso, a responsabilidade de gerar, eita, de criar. A gente é capaz de fazer qualquer coisa por eles. E tendo Abraão erguido os olhos, viu atrás de si um carneiro preso pelos chifres entre os arbustos,
tomou Abraão o carneiro e ofereceu em holocausto em lugar de seu filho. Olha só. Pois agora sei que temes a Deus. E você teme a Deus? Você ama a Deus? Se você ama a Deus, você vai obedecer a Ele. Se você diz que ama ao Senhor, você vai ter que abrir mão. Abrir mão desse negocinho aí que você gosta tanto. E pois Abraão, o nome daquele lugar, o Senhor proverá. Deus providenciou. Deus vai providenciar. Como assim, Suzana? Primeiro, você obedece, faz o sacrifício, entrega ao Senhor. Olha, irmão, porque eu costumo... Tem muita facilidade hoje em dia em dizer assim: vem como estás e fica como estás. Tem algumas portas abertas, que é um evangelho muito fácil. Eita! É um evangelho muito fácil, de facilidade. Não vem assim e pode ficar aqui assim mesmo, e assim vai se juntando um negócio assim forte, sabe? Não tem mudança. Eita glória! Alguém olha assim e fala: aquilo ali é o povo de Deus? Nem parece, porque é uma mistura, sabe? Não tem mudança. Anda, labora, som da glória. Deus está falando: não tem mudança, não tem mudança. A gente não vê mudança. Vinde como estáis e permaneça como tu vivia lá. Não, não, o evangelho não é isso, é mudança, é transformação, é sacrifício, tem que abrir mão, tem que renunciar. Eita, Suzana, que coisa difícil, é a tal da renúncia, é. Mas, se entregamos a nossa vida a Deus, tem que ter renúncia. Temos que abrir mão, eita glória, da glória, som da labória, daquilo que a gente acha que está nos fazendo bem, mas não está. Está lhe matando a cada dia, está tirando o teu fôlego a cada dia, e você sabe disso. É Deus que está falando com você: até quando você vai continuar nessa sua vida? Eita! Sabe aquela vida que não cresce, que não prospera, que não sai do canto, que não, você olha assim e faz: hoje tanto tempo fulano na igreja e não sai disso? Parece a academia de seu Cício. Malha, malha e não sai disso. Não tem mudança! Eita glória! Não lê, não lê a Bíblia, não ora, não faz nada, não trabalha para Jesus, não faz nada. Entra ano, sai ano e a mesmice, a mesmice, a mesmice. Por quê? Porque não quer mudança, porque não quer abrir mão, Suzana. E para Deus prover é de todo jeito, ou não? Não é de todo jeito, não. Temos que abrir mão do nosso eu, das nossas vontades. Eita, a carne diz: vai, faz, mas o Espírito diz: não. Se você for, você vai se arrebentar todinho, você vai perder o melhor de Deus. E o que está vindo por aí é grande, e o diabo quer te embaraçar, para lhe tirar do foco, para lhe tirar do caminho, para lhe tirar da presença do Mestre. Tendo Abraão erguido os olhos, viu atrás de si um carneiro preso
E Deus proveu. E pôs Abraão o nome daquele lugar: o Senhor proverá. Aí no versículo 15: então do céu bradou pela segunda vez o anjo do Senhor, dizendo a Abraão, e disse: jurei por mim mesmo, diz o Senhor, portanto fizeste isso, e não me negaste o teu filho. Estás disposto a abrir mão? Estás disposto a renunciar? Ah, Suzana, não tem outra coisa melhor para pregar, não? Essa palavra é para mim, essa palavra é para você. É a renúncia, meu filho. Não podeis servir a dois senhores. Ou há de agradar um e entristecer o outro. Ou você sai de cima do muro. Eita, ou você é, ou você não é. Se você sair, você vai perder o melhor de Deus. Se você sair, você vai ver. A Bíblia diz que quando a gente se afasta, e eu dizia para alguém essa semana, quando a gente se afasta, irmãos, se a sua vida antes, sem Jesus, era ruim, depois que você largar Jesus, a sua vida vai virar um inferno. Vai ser pior, pior do que quando você não conhecia Jesus. É melhor que nem conheça. Porque se conheceres a verdade e deixar esse caminho da verdade, aí você vai ver o que é abismo de verdade. Ó, rimou, viu? Você vai ver como o diabo, se você antes de conhecer a Jesus, você bebia duas garrafas de cerveja, quando você deixar Jesus, você vai beber uma grade de cerveja, a sua vida vai de mal a pior. Suzana, por que está falando isso? Porque vão agir sete demônios, vão ser pior do que quando você não conhecia Cristo. Eita glória! E para Deus prover, temos que obedecer. E a voz do Senhor veio para Abraão, dizendo: então do céu bradou pela segunda vez o anjo do Senhor a Abraão e disse: jurei por mim mesmo, e disse o Senhor, portanto fizesse isto e não me negasse o teu filho, que deverás te... aí o 17, que deverás... te abençoarei e certamente multiplicarei a tua descendência como as estrelas do céu e como a areia na praia do mar. A tua descendência possuirá a cidade dos seus inimigos. Nela serão benditas todas as nações da terra, porquanto obedeceste a minha voz. Aí eu completo dizendo: se obedecer a palavra de Deus, você vai ser uma pessoa próspera. Deus vai te abençoar. Deus vai fazer coisas tremendas na sua vida se você obedecer ao Senhor. Se você abrir mão. Abraão não pensou duas vezes, ele simplesmente obedeceu. Quer vitória? Obedeça! Quer vitória? Abra mão de alguns costumes! Queira a mudança de Deus para a tua vida! Quer vitória? Quer ser bem sucedido nesta terra? Você tem que abrir mão. Você tem que renunciar a palavra de Deus para você. Se você obedecer ao Senhor, Deus fará coisas tremendas. Deus irá te surpreender nesta terra. Não só a você, mas também
a tua descendência. Eita glória! Como as estrelas do céu, como a areia da praia do mar. Você pode contar a areia da praia? Não, irmão, ninguém pode contar, não. Se você for lá contar a areia do mar, alguém vai lhe chamar de doido, vai levar você para internar, porque é um negócio que não tem explicação, ninguém poderá contar a areia. Eita glória! Mesmo assim, é se você obedecer a Deus, as bênçãos do Senhor. Evangelista, tem um louvor aí que fala sobre eu não correrei atrás da bênção. Eu não lembro de quem é agora. Eu não correrei atrás de bênção, sei que elas vão me alcançar. Quem? Bendito serás. Quando, pode colocar ela aí, pode soltar. Se nós obedecermos ao Senhor, bendito serás nesta terra. Deus vai cumprir com cada palavra que Ele te prometeu. Eita glória! Deus vai te abençoar. Você não vai precisar correr atrás da bênção, não. A bênção vai correr atrás de você. Esse não pode. Oh, glória. Fim. Aleluia. As bênçãos do Senhor irão te alcançar nesta terra. E eu profetizo que haverá obediência a partir de hoje na tua vida. Tua família. Oh, glória. Bendito serás na terra. Bendito será o teu fruto. Deus fará coisas grandes. Você pode chorar agora, é Deus que está falando com você neste dia. É Deus que está alegrando a tua alma. É Deus que está abraçando a tua alma. Eu vou te abençoar, me obedece. Eu vou te enriquecer desta terra, me obedece. É Nani Azevedo que canta esse louvor. A irmã disse aqui agora. Mas que a terra seja. Bendito serei. Olha, chegou. Canta comigo aí, canta com a igreja, adora a Deus. O segredo é obedecer. Oh, irmã. Suzana, é tão difícil, mas é o melhor de Deus pra você. Olha aí, canta, canta alto, adora a Deus. Ele te ama. Ele vai te exaltar sobre todas as nações. Olha que coisa linda. Eu não correrei atrás de bênçãos. Elas vão me alcançar. Eita, glória a Deus. Você pode se alegrar, você pode chorar. Deus está falando contigo, Deus está falando contigo nesse dia. Eita, adora Ele, adora Ele. Oh, bendito serei. Quando eu profetizar, sei que a minha voz será a voz de Deus. Aleluia. Bendito serei. No campo, bendito serei. Por onde eu passar, onde eu tocar, abençoado eu serei. Quando você obedecer, você será mais abençoado. Deus te fará prosperar. Oh, aleluia. Recebe de Deus. Você pode chorar e se alegrar, ser renovado. Deus está renovando crentes neste dia. Se
Obedece. Renuncia. Deus vai te exaltar. É só obedecer. É só ficar na brecha. É só ficar na porta. Eu não vou correr atrás de bênçãos. Vou nada. Elas vão me alcançar. Deus vai mandar chegar na tua casa. Deus vai providenciar para você o cordeiro. Bendito serei na terra, no campo. E bendito serei quando eu profetizar. Deus vai te usar com grande autoridade na terra. Deus quer te usar nesta manhã de domingo. Onde você passar, onde você tocar, vai ser abençoado. Você crê? Quando você amanecer, bendito seja.